E aí galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Pratis e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo Hoje eu estou aqui pessoal novamente no GTA San Andreas e vou fazer aí mais um desafio de sexta-feira, tá? Só que hoje o vídeo tá mais especial do que nunca Eu estou com a minha companheira aqui, né? Minha namorada Fala aí meu amor Oi, oi! <risos> <risos> então, estou no servidor diferente. Não conseguimos gravar no United Artists Free Room, porque naquela bosta lá não tinha como pular do Hydra e ficar de paraquedas. E como no desafio de hoje vai precisar de paraquedas e do Hydra, né? Tivemos que vir para outro servidor. E ela preferiu gravar só pelo Skype, porque senão ia demorar muito tempo pra gente conseguir nos posicionar em um Hydra só, né? Vocês sabem que no Hydra só cabe uma pessoa dirigindo, aí eu, eu tenho que ir lá em cima. cima. É, e o negócio é difícil, porque esse desafio aqui é meio complicado. Como é que é o desafio de hoje, galera? Bom, um inscrito chamado Victor Prachedes, tá? Ele me propôs o seguinte: vou deixar aí aquela notificação básica correndo na tela, especificando o que, que ele falou, tá? Ele quer que eu pegue um Hydra, voe o mais alto que eu conseguir, pelo menos é o que eu entendi, depois pular do Hydra. Cair dentro de uma piscina qualquer, tá? Mas sem abrir o paraquedas. Beleza? Então, vamos lá, vamos pegar o Hidrazinho aqui. Tô com essa véia aqui viciadona no back, ó. Ela nem pisca mais, coitada. Vamos entrar aqui então. Essa véia aqui é piloto de, de caça. Tá louco, ela né? Tentaram contratar ela pro exército já não quis. <laughs> vamos lá. Deixa eu acelerar um pouquinho aqui o Hydra, dar umas voltinhas, ó. Eu quero mostrar as piscinas que encontrei pela região pra mim tá podendo fazer esse desafio, ó. Tem essa piscina daqui dessa casa, que é um pouco mais larga, tá? Então é mais fácil de cair. E tem a do Mad Dog, que é mais comprida, só que ela não é tão, né? Tão abertona assim. Bom, e sabe que eu sou meio exibidão, né? Então eu vou tentar fazer a mais difícil. Vou fazer a do Mad <laughs> Dog, então. Bora lá. Sinto que eu de primeiro aqui, ó. Coisa boa. Aqui tá a piscina do Mad Dog. Vamos subir lá no alto, então. Nossa, já tava no alto, meu Deus do céu. Esse cedro aqui, eu pensava que eu aguentava mais, hein? Vamos lá, sobe, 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 sobe. Agora vamos dar um black flip aqui. Pulamos, ó, pulamos. Cadê a mansãozinha no MED? Ih, tô todo perdido aqui, hein, velho. Ah, tá aqui a mansão. Bom, esse desafio aqui eu acho que vai ser um pouco fácil de ser feito, porque é só posicionar bem aqui o personagem, né? Ó, só manjar dos esquemas aqui do paracaídas. Do parachute. E olha, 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 vai de primeira, vai de primeira. E foi, mano. Foi de primeira. <laughs> Parabéns, é, amor. Obrigado, amor. Vocês viram? É fácil esse desafio aqui, não é tão difícil. Bom, pessoal, então acho que é esse daí. Espero que vocês estejam aí curtindo essa série que eu tô fazendo no canal, uma série um pouco diferente, né, do desafio de sexta-feira. Se gostaram desse vídeo, não se esqueçam por favor de avaliar ele, deixando o like de vocês e adicionando ele também aos favoritos. Se caso ainda não forem inscritos no canal, se inscrevam no canal aí para receber os vídeos novos assim quando eu postar. Muito obrigado o apoio de todos pelos likes que vocês dão e pelos comentários. Comentem aí o que vocês acharam desse vídeo e, né, futuros desafios aí. Pra mim estar fazendo. Lembrando que eu sempre concluo o desafio que recebe o maior número de likes, tá? Pelos comentários aí. Beleza? Então é isso. Obrigado, amor, pela presença também no vídeo. Eu que agradeço, meu amor, pelo convite. Oh, que isso, pô. E pelo apoio moral, né? Porque se não fosse pelo teu apoio aqui, eu não teria conseguido fazer, pô. <laughs> eu que agradeço. Da hora, amor. Então é isso aí, pessoal. Valeu, falou. Até mais. Um grande abraço a todos e... Fomos! Fomos!